carnaval fora de época, o que é que te diz? Tipo assim, fora de trazer a criatividade duas vezes por ano, faz com que os jovens criam mais as suas, o seu estilo de vida, a sua roupa, tá vendo? Que possam demonstrar para todo mundo. Toda a gente entra, prepare! Tipo, estamos aqui a recordar, se bem que não estamos no tempo do carnaval, né? Como o próprio nome diz, fora de época, estamos aqui para acabar com os abusos. Epa, é o que nós estamos a ver aqui nessa noite. Pessoas fantasiadas. Eu particularmente não vim fantasiado porque também sou um dos que fazem parte da organização. Está muito bom, uma festa muito boa. Maluquice, roupas malucas, traje maluco, ideias malucas. Epa, para mim como sempre, é uma noite que todo mundo tem que vir fantasiado da sua forma. Epa, como já disseste, né, carnaval fora de época, infelizmente estou a ver aqui muita adolescência, epa, é uma coisa, não prevíamos, né? Nós normalmente temos esperado que o nosso público fosse um bocadinho mais adulto, mas é como vês, né? A criançada agora está a aderir muitas festas e vamos esperar. Mulher, ambiente, festa, convivência, muita coisa. Mas você se fantasiou de karatê ou judoka? Até eu mesmo não sei, meu irmão, até eu mesmo não sei qual é a minha fantasia. De maestro, um doce fino, do papoi de fino. Yo. De mim mesma. Vamos a marcar a diferença. A minha fantasia sou eu mesmo. O hambúrguer só para aumentar. Responsável é bonito. Enfermeiro. Ah, eu treino Muay Thai, mas de momento estou fantasiado de judoka. Acha que alguma mulher vai querer estar com um judoca essa hora? Acho que sim. Tá, elas estão a acompanhar o look de... Estão a gostar? Eu estou a ver que estão a gostar. Qual é a dica mais usada hoje para conquistar as gatas? Me aceita. Minha, te gostei. Oi, sou... E hoje, carnaval fora de época, o que é que te diz? Não, tipo... É uma boa festa dos cruzeiros. Apesar que o carnaval já passou, mas é bom. Fantasiar novamente mesmo não estando no carnaval. O que é que acha que essa noite hoje vai te dar? Para além de alegria, mulheres. Está onde? Várias por aqui. Você ainda não agarrou nenhuma? Não, tipo, estou a fazer alguns partes. Depois vou pensar se posso agarrar alguma. O que é que estás a consumir hoje? Ah, Super Bock. Super Bock. Ah, tipo... Estou a chupar com os colegas, estamos a fazer uma operação. Então uma Super Bock cai bem. Você sabe que é proibido a venda de bebidas a menores de 18. Você já tem 18. Comigo não, já estou para 20. Problema daqueles que só tem 18, já estou com 20 anos. Mostra o bilhete. Não estou comigo aqui. Vim para a festa, não posso já perder. Camboata, Maggie. Epa, aqui vamos lá do Camboá, todo mundo aqui tem que dar do Camboá. Sabes que nós gostamos de começar com uma estrofe, mostra lá uma estrofe do Camboá. Estrofe, yeah. Nesta vida quem fala o modo de gala, mamãe de que tem bumbu vem cá dançar. Nesta Camboá faz dançar papai e mamã, da Majestica também vai te falar. Depois dela mais ninguém pode falar, não vou falar de X nem menos, mas eu não me quebo, vou falar demais. No Maxale temos as demais, com minanga pra matar demais, aquela dama tá até visto demais. Puto mampo até não fala mais, do Camboá dança que tá tocar mais. Chega, não tá a ouvir aqui do Camboá, aqui não vai tocar os do Camboá. É, pô, daqui a um bocadinho, o pessoal todo que tá aqui vai ouvir do Camboá. Mas agora mesmo queremos ver como é que você samba, você não dança só do Camboá, como é que é? Então, normalmente, nos carnavais fora de época, são dito que os feios aproveitam se esconder, isso é verdade? É verdade. São feios de natureza. Epa, isso é verdade, mas eu não sou feio. Muito, muito. Nunca. É feio. Sou o que sou.
sou muito feio. É feio? Epa, não me safa porque eu não sou feio. Eu não sou feio. Mas é feio bonito? Já vem? Não, não é feio, é meu colega, não posso nem fatigar. Não é feio. Deixa eu ver. É a fantasia da festa. O homem não pode ser bonito, tem que ser um galão, tá vendo assim? Oh! Sabem que dia é comemorado o carnaval? Dia 1 de agosto, é domingo, dia 1 de agosto. Não, não sei porque não tem um dia exato. Carnaval, quando comemoramos em fevereiro? Dia 20.